Fala pessoal, tudo bem? Olha pessoal, isso aqui é uma emenda que eu fiz com a fita isolante, cabo de 2,5. Agora olha que interessante pessoal, conexão automática, emenda elétrica rápida e perfeita. Isso aqui pessoal é um conector da linha 221 da Vago. Isso aqui é o conector de 3 vias. Olha só essa emenda, 2 vias, emenda com cabo de 2,5, 3 vias. Podemos ver aqui também que tem um conector de 5 vias. Interessante, né pessoal?